molas, vai, quero ver se são machos de me segurar. Então, são 120 quilos na cabeça, vai quebrar uma de vocês, velho. Essa aqui não tem pagação de papo não, velho. Ficou?
briga. É só, irmão, é tudo de bom. Então eu tô olhando pra cada um de vocês aqui, ó, todo mundo com olho, cada um aqui, velho, agradecer a presença de todos. Muito obrigado do fundo do meu coração, eu acho que o coração todo mundo da banda, da equipe do Raimundos, toda a equipe, beleza? A galera do fã clube, a galera que porra tá sempre aí, ó, lutando pela banda, desde o comecinho, lá em 2001, a gente não esquece não. Muito, muito, muito obrigado a você. Janeiro!